Oi gente, tudo bem com vocês? Pra quem não conhece, eu sou a Polly, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês a minha bag, tá? De pincéis da Morphe Me, que é o clube do pincel que eu sigo, tá? Desde fevereiro. E hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês os pincéizinhos que eu recebi no mês de julho. Gente, eu sei que todo mês eu venho aqui e falo a mesma coisa pra vocês, mas esse mês não foi diferente. Desde que eu entrei no clube do pincel em fevereiro, eu amo os pincéis que eu tenho. Todo mês eu adoro os pincéis que eu recebo, então assim, eu sei que eu tô meio repetitiva. Todo mês que vocês vêm assistir esse vídeo, eu falo a mesma coisa. Nossa, amei, amei, amei. Mas gente, olhem só, esse mês eu recebi 5 pincéis, tá? E assim, desde quando eu comecei a fazer em fevereiro, eles ainda não me decepcionaram, tá? Mas sem mais blá blá blá, vamos lá, recebi esse pincelzinho aqui que é o M432, que tem esse corte reto, tá? Muito legalzinho pra fazer aqui, ó, sobrancelha, tá? Detalhezinho aqui com corretivo, boca, enfim, muito legal. Recebi o E18, tá? Que é um pincel lápis, que é sempre bem-vindo, tá, gente? Ótimo pra fazer côncavo, fazer detalhes. Esfumar aqui embaixo, tá? Nos cílios inferiores, muito legal. Também recebi esse pincel de esfumar muito legal, que veio na hora certa, porque semana passada minha filha derrubou um negócio no meu quarto e quebrou o meu pincel de esfumar fofão da Sigma, que eu amo, e não pretendo comprar outro. Então esse aqui chegou na hora certa, porque ele é bem parecido com aquele corte do pincel da Sigma que quebrou semana passada. Esse aqui é o E22. Tá? Bem fofão pra esfumar. Também recebi esse pincel aqui, gente, olha que belezinha. Esse aqui é o E48. Ótimo pra passar aqui iluminador, passar pó aqui pra selar o corretivo. Tem muita gente que gosta de usar esse pincel com esse corte pra fazer aqui, ó, contorno das bochechas. E por último, recebi um pincel vassourinha pequenininho, que eu ainda não tinha, tá? Eu não sei se foi mês passado, no mês anterior, recebi um pincel vassourão gordão, inclusive tá aqui, que eu uso muito, que foi o M495, e agora eu recebi o vassourinha, tá? Esse mês, esse aqui é o M310. Ótimo pra passar aqui, ó, iluminador. Acho que é até melhor do que aquele, porque aquele meio que pega uma área maior. Então, pra passar uma coisa mais discretinha, tá? Aqui, tá? Também, provavelmente, aqui, aqui em cima. Enfim, gente, adorei todos os pincelzinhos que eu recebi, tá? Tô pegando aqui todos eles de novo pra que vocês possam ver. Foram 5 pincéis que eu recebi esse mês, tá? Mês de julho. Não tive tempo de olhar os preços pra vocês, mas se tiver no site, até eu lançar esse vídeo, se os preços já estiverem lá no site, eu vou deixar aqui abaixo pra vocês. O que acontece é que, assim, todo mês eu recebo esses pincéis e vou checar o preço pra vocês no site da Morphe, e se eles estiverem em falta, por algum motivo, não tem o preço, eles não dão o preço no site se o pincel estiver em falta. Não sei porquê, mas isso aconteceu no mês passado e eles ainda estão em falta e eu não consegui ver o preço de alguns pincéis que eu mostrei pra vocês do mês de junho. Então, agora no mês de julho, se eles não estiverem em falta, eu prometo que eu vou procurar os preços, tá, pra vocês. Lembrando que eu pago R$19,99 e recebo sempre um mínimo de pelo menos 30 dólares em pincéis em casa todo mês, tá, gente? Lembrando que eu não escolho os pincéis que eu recebo, tá? E, portanto, é sempre uma surpresa o que eu vou receber da Morphe. Diferentemente da Ipsy, que te fala o que você vai receber antes de você receber a sua bolsinha, você pode entrar no site e checar. O da Morphe não oferece isso, né? Ou pelo menos ainda não oferece. Mas eu acho bem legal porque é 100% surpresa. Quando eu recebo os pincéis, eles são 100% surpresa. E como eu já disse, pela última vez eu vou falar isso, até aqui eles ainda não me decepcionaram, tá? Curti muito os pincéis que eu recebi no mês de julho, tá? Espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Um beijo e até a próxima!